Olha aí, eita nós! Olha aí, galera! Você viu a premiação, mano? Eu tô aqui faz um. Eu acho que eu apertei umas 5 vezes, tá? Salve, galera! Douglas Pullet da área com mais vídeo aqui para o canal de Project Island. Galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Mano, esse jogo tá sensacional e hoje eu vou trazer para vocês aqui, mano, muitas, mas muitas dicas. E, cara, provavelmente é uma das dúvidas aí que você tem no jogo, tá? Então já deixa o seu likezão aí pra fortalecer, tá? Pro conteúdo aí ser relevante e o YouTube entregar mais aí, tá bem? No finalzinho, deixe seu comentário sobre o que você achou, tá, galera? Nesse vídeo de hoje, eu vou mostrar aqui, olha esses cachorros! Vou até fazer um vídeo, né? Posso fazer até um vídeo separado explicando aqui sobre a categoria desses cachorros e tudo mais, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui nesse, toma palma, não, prêmios cânicos, tá? Cara, olha as habilidades desse daqui, tá, galera? Olha esse daqui, ó, guarda level 4, tá? Dark, mas como você conseguiu esses cachorros? Você pode ver que eles são categoria de level rara, tá? Ó, tá vendo? Categoria amarela. Galera, os cachorros que eu tenho aqui, ó, tem esses dois, tá? Eles são cachorros livres ali, ó. Se você clicar aqui pra ver, ó, ó, o tesouro daí, ele só consegue explorar a Ilha Natal. Tem aqui os atributos dele e tudo mais, beleza, galera? E tem esses outros aqui, né? Tem o roxo, tem tudo mais. Eu fiquei atualizando com gemas, tá? Pra atualizei, eu acho que foi 4 a 5 vezes, tá? Até aparecer essa sequência aqui de cachorros, tá, galera? Este daqui, ele é o guarda de lealdade, tá vendo? Ajuda o mestre a negar o dano letal, né? É, aumenta o limite de pontos de vida máxima. E aqui a caça de tesouro, galera. Olha isso, mano. Ele vai farmar na ilha de foragidos, na ilha de recursos avançadas, tá? De recursos básicos, né? E na ilha natal. Ou seja, ele vai farmar em todas as ilhas. E, mano, a recompensa dele é incrível. Eu vou mostrar para vocês, tá, galera? Só que olha este daqui também, eu vou ficar com esse, galera, eu vou ficar com esse. Mordida de força total, né? Lança uma porrada poderosa, aumenta o poder de ataque e você pode ir caçar por tesouros nas ilhas todas, todas as ilhas, tá, galera? E este outro aqui também, tá? Que a gente tem aqui a categoria dele, tá, galera? Olha isso aí, mordida contínua, né? Rapidamente, tá? Ataque, 3 contatos contínuos, né? Aumenta a velocidade de ataque e tudo mais, porém, entre eles aí, este é o mais interessante, né? Aí que entra também o tema do vídeo, né, galera? Porque eu vou fazer a minha primeira compra aqui no jogo. Isso mesmo, primeira compra que eu vou fazer no jogo, pois ele tá custando 160 diamantes. Galera, eu tô jogando modo free to play, que fala, né, mano? Eu tô com 105 diamantes só fazendo missões diárias, né? Você consegue tá fazendo isso daí também, tá? Eu tô fazendo aqui, galera, ó, as missões diárias, elas te entregam os baúzinhos, você pega ali, 5 diamantes, né? Tem algumas missões, algumas outras missões aqui, ó, por exemplo, a missão principal, porém, é bem difícil, né, ó, ó, tá? Vou ter que fazer a AK-47, tem que ficar fabricando, tem isso aqui também, o cachorro, ele vai ajudar demais, né? Então vamos lá pro mapa global, galera, que eu quero mostrar pra vocês também como que funciona a primeira recarga, tá? Minha base aqui, eu vou até gravar. Tô pensando se eu vou gravar um vídeo de layout da minha base, né? Tem uns carinhas que estão querendo... Deixa eu guardar essas coisas aqui, ó. Tem uns haters aí de que não, né, mano? Que vem aqui, mas não arruma nada, né, galera? A base tá protegida, não tem como invadir, né? Mesmo assim, ainda fica aqui perturbando, né, galera? E as redondezas também. Deixa eu guardar essas coisas aqui, já veio com vocês. Galera, chegando aqui no mapa global, assim, digamos, né, mano? A gente clica, ó, pode ver a primeira recarga, galera, ó, a gente vai ganhar esta roupa, né, este painel, a gente vai conseguir dominar os servos, né, vou mostrar isso pra vocês aí também, beleza, galera? Então, a qualquer valor aí que você recarregar, a partir de um diamante, você já vai ter acesso a isso aqui, você pode estar clicando aqui em recarregar, que ele já vai direcionar você pra esse painel aqui, tá, galera? Ou você pode clicar aqui nos diamantes, tá? O mais em conta, né, é este daqui, 100 diamantes, por 5 reais, né, galera? Você vem com 150 diamantes, né? Então vai ajudar demais. Aí você vê aí a melhor forma aí pra você poder estar adquirindo aí este produto, né? Deixa eu clicar neste daqui. E galera, sucesso, mano! Foi feito o pagamento. Vamos ver se vai aparecer.
Uhul, 150 aí, diamantes, tá? Cara, minha primeira compra, mano, faz anos que eu não adquiri um cartão, eu fui, né, peguei um online aí, bacana, mano, gostei, primeira compra que eu realizei nele, bacana demais. E olha aí, galera, a gente já adquiriu, ó, olha o tanto, tá? Vamos coletar as nossas recompensas ali, que é só sucesso, tá? Beleza? Já vamos entrar aqui no painel, que a gente vai ter uma nova moldura, né? Deixa eu clicar aqui agora, moldura do avatar. Agora eu posso estar utilizando, ó. Agora tá bonitinho, né? Bonitinho, manso. Liberou algum outro skin? Não, né? Acho que é só essa mesmo. Deixa assim, essa cara de João, tá? Ó, que tá bonito demais, rapaz, né? Certo, então liberou isso daqui. Acredito que só isso por hora mesmo. Vamos entrar aqui na base agora, tá, galera? Pra gente continuar. E galera, é o seguinte, mano, foi até bom isso ter acontecido, né? Então eu já deixei melhorando aqui, né? Tudo bem, não tem problema, já era pra eu ter feito isso, né? Porém, eu vou soltar este cachorro aqui, porque é o seguinte, mano, eu vou deixar só os cachorros aí mais raros, né, galera? Então, e o Scooby, quando a gente vai clicar aqui, né, aparece uma mensagem bem legal. Você deseja soltar o seu pet, o Scooby, ele irá para a Ilha dos Pets. Para viver com seus amigos, né, galera? Então, o Scoop, ele vai estar por lá e a gente vai visitar ele aí em breve, beleza, galera? Então, deixa eu colocar aqui em confirmar, beleza? Olha aí, ele foi para lá então, galera. Sucesso, a gente não tem mais informações aqui sobre ele. Agora vamos estar utilizando aqui a cabine, galera. E olha aí, o Pitbull. Eita, nós vamos colocar esse daqui, ó, por 160, adoção realizada com sucesso. Muito bom, adotado. Ah, os outros somem, galera. Ah, oh, poderia ficar os outros dois para escolher depois de nada. Você acha que iria ser assim tão fácil? Ah, eu até pensei, né, galera? Vamos lá, tá utilizando ele agora, tá? Ó, o livro aqui, galera. Domesticar cervo selvagem, tá? Usar. Após usar o livro, você poderá domesticar cervos selvagens. O cervo domesticado pode ser usado como montaria para aumentar a sua velocidade do movimento consideravelmente, né, galera? Olha isso daqui, então. Perfeito, tá? Você aprendeu a domesticar os cervos. O que mais tem aqui no inventário? Tem essas roupas aqui, né, galera? Vamos colocar ela para ver como é que fica. Tá. Beleza? Olha aí como é que ficamos. Sucesso, né? Deixa eu guardar essas coisas aqui. E vamos lá ver como é que funciona esse trem aqui agora, tá, galera? Vamos lá. Deixa eu guardar as coisas aqui. E antes que a gente vá, né, galera? O meu cachorro, ele tá com a confiança zero. Tava caçando ele aqui pela. Olha onde ele já tá, tá? Tava caçando ele aqui, não tava achando, tá, mano? Ele tava aqui fora da fortaleza. Se vir alguém me atacar aqui, mano, ele me deixou desprotegido, hein? Então, beleza? Vamos interagir, senão a gente não vai conseguir sair com ele, tá? A alimentação é o que dá mais pontuação, tá? Vou mostrar isso aqui pra vocês, tá, galera? Ó, tute, né? O jogar ali, brincadeira com ele, né, galera? Ó, a gente ganhou ali mais 2 pontos, saltar em círculos, né? Aqui, ó lá, aqui é diferente a brincadeira com ele, né? Ele deu ali, quer ver quantos pontos? Nenhum ponto, galera. Vamos ver a alimentação aqui, quanto que ele dá. No, era o que dava mais atributos, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui pra ver. É 10, né? É 10, ó, bom, bom demais, tá, galera? Vamos mais uma vez ali pra ver se vai dar tudo certo, ó. Ó, é isso aí, garoto. Muito bom, é 10 pontinhos ali. Tá, então você vai utilizando isso aqui, deixa ele bem forte, né, galera? Agora a gente já consegue estar utilizando ele. Vamos ver? Ele tá bem fraquinho ainda, mas eu quero mesmo é os recursos, né? Agora vou estar utilizando aqui ele, ó, escolha, pra ir junto comigo. E esse daqui, por hora, galera, eu vou deixar ele na defensiva, tá vendo, ó? Ele tá até que forte, né? Esse aqui, deixa eu ver, ele tá bem mais forte, né, galera? 40 de dano, não tá tanto assim, não. Porque esse aqui também tá fraquinho, né? Depois eu escolho o nome pra ele aí. Beleza? Agora vamos lá testar ele, galera. Olha que coisa boa. Agora tá vindo junto, tá? Beleza? Vamos lá testar. Vamos lá para a área PVP, tá, galera? Deixa eu colocar ilhas de recursos avançados. Vamos farmar aí cada uma dessas áreas aqui. Tô precisando de peças pra fazer aí a K-47, né? Agora a gente vai ter mais recursos, né? Deixa eu marcar aqui a ilha aqui, onde tem cervo pra gente poder domar, né? Vamos ver como é que funciona isso aqui de domar cervos, tá? A área de cervos aqui. Beleza, tem outra área de cervos aqui, tá, galera? Beleza, deixei pra lá. E beleza, galera, já chegamos aqui na área de cervo. Vamos, ó lá, tome, tá? Ó, eita, nós, tá? Tome, é Tami, Tami, Tome, Tome.
Aí, galera, então aí agora a gente consegue estar utilizando o servo, tá? Muito legal mesmo, bem legal mesmo, tá, galera? Ó, eita, nós, agora sim, vai, Bruce! Eita, Bruce, eita, Bruce! Eita, fica bravo não, hein, Bruce? Ó, caraca, eu vou falar uma coisa pra vocês. A movimentação aqui dele é bem melhor do que a da moto, mano. Nossa, cara. Tô me sentindo. Oh, eita, nice, que da hora. Agora vamos descer, tá? Deixa eu vir aqui, ó, pra essa, aqui, pro próximo dessa parte. Eu tô na área PVP ali, né, galera? Então pode ter inimigos por aqui. Vamos vasculhar. Vasculha, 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 vasculha. Aqui, aqui. Ah, não achou nada de interessante, não. Vamos esperar mais um pouco, né, galera? Será que é por conta do nível dele? Deixa eu vir por aqui, ó. Eita, pula, pula. Deixa eu lá onde tava o meu barco, tá, galera? Vou ficar próximo aqui já pra eu poder tá indo embora. Será que é por conta da região? Vou dar uma analisada por aqui. Deixa eu farmar mais um pouco. Tô acostumando com essa câmera aqui, tá? Olha lá, mais uma vez. Vasculha, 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 vasculha. O que que você achou? Nada, cadê? Ué. Travou a fé. Deve ter travado, galera. Não apareceu. Vasculha, vasculha, vasculha. Vai, vai, vai. Não apareceu, não. Ah, vai aparecendo, tá, galera? Eu acho que essa premiação eu não vi lá aquela hora, tá? É, deixa eu ver aqui. Detalhes, mordida. Tá, é. Cadência. Não, não. Vamos continuar aqui explorando pra ver se a gente acha alguma coisa, tá, galera? Deixa a habilidade dele carregar aqui, tá? Cabe no cantinho aqui. Olha que sucesso. Pra carregar aqui de novo, a gente utiliza, tá? Ou vamos lá pro. Eu não sei se tem algum local específico que a gente tem que estar utilizando ele, né? Vamos ver aqui. Olha aí, galera! Então é isso mesmo, tá? É aleatório. Não precisa estar indo no certo ponto, tá? É só você continuar farmando aí. Era isso que eu tinha falado, mano. Eu acho que não tem muita. Acho que não é dessa forma, né? Então, deixa eu ver onde que eu deixo. Caraca, deixa eu ver onde que eu deixo o barco aqui. Eu deixei bem jogado aqui, mano, no início, né? Ah, cara, ele tá bem aqui, ó. Então, você pode estar farmando, vem numa área aqui bem de boa, né? Ó, que você vê que você não vai morrer, né, galera? Ó, vamos descer aqui, ó. Que nem aqui, se alguém vir aqui pra cima da gente, né, galera? Se estiver bem fraco, coisa do tipo, ele não vai nem conseguir te acertar, ó. Aí, você utiliza o cachorro aqui mesmo, mano, nessa partezinha ali. Vamos ver o que vai vir mais, ó. Tá vendo? E ele vai dropando os itens aleatórios. Vamos esperar mais uma vez aqui pra ver o que vai dropar. E a gente vai lá na ilha de foragidos, tá? Beleza? Olha aí, eita nós! Olha aí, galera! Você viu a premiação, mano? Eu tô aqui faz um. Eu acho que eu apertei umas 5 vezes, tá? Olha aí, ele vem pra cá, tá, galera? Olha aí, ó. Olha o que eu consegui. Barril da metralhadora, tá? Olha isso daqui, ó. Barril de rifle, que era o que eu tava precisando. Mola de rifle, tá, galera? Eu vou mostrar. Nossa, mano. Então eu fiquei paradinho aqui, então compensa demais, tá, galera? E é aquela. Eu comprei os diamantes ali. Eu até achei interessante. Vamos lá na Ilha de Foragidos agora, tá? Eu achei. Deixa eu guardar essas coisas na base. Eu achei muito interessante, porque por R$4,99 eu consegui. A gente vai conseguir farmar uns itens aqui extremamente exclusivos, tá, galera? Deixa eu até mandar um salve aqui pra galera do grupo. Deixa eu só sair aqui do mapa, tá? Beleza, galera? E agora eu acho que vai dar pra eu estar tá fazendo aí a K47, mano. Caraca, eu tô uns dias já pra fazer essa K47, tá? Isso aqui vai ajudar pra caramba. Olha aí! Fabrica, mano, fabrica. Gostaria de agradecer aí, mano, ao Bruce, o J. Elias, Black Mil, né? A galera tudo aí dos grupos aí, mano, né? Que eles falaram, cara, é melhor eu pegar o cachorro de level 4. Eu tava com o cachorrinho ali, falei, não sei se eu pego por 60 moedas. Ele não farmava, né? Vamos lá na ilha de foragidos, né? Aí o grande Black aí, né, falou, mano, o negócio é o seguinte, melhor você guardar aí, né, mano? E pega o de level 4 pra farmar logo tudo. Esse pitipuzinho aqui, estilo casquinha, né, galera? Olha, é bem pequenininho, né, mano? Beleza? Vamos lá na ilha de foragidos farmar lá, galera? É, isso aqui deixa eu colocar no cofre. Cara, vai dar pra ajudar geral isso aqui agora, hein? E agora aqui na ilha de foragidos, tá, galera? Você pode encostar o barquinho aqui em qualquer local, tá? Como aqui é uma área PVP, eu aconselho que você encoste um pouco mais adiante ali, né, mano? Pra logo que a galera não aparecer aqui no mapa, eles não te acertarem, beleza? Então vamos lá pra frente. Ah, aqui mesmo já tá bom, tá? Só pra eu estar utilizando o cachorro mesmo, né? Só se caso aparecer alguém aí full power, né, mano? Com as armas muito loucas, você ter por onde correr aí, digamos, né? Ou se defender, pelo menos, né? Olha aí. Vamos ver aí as recompensas que a gente encontra nesse local.
Caraca, mano, é o primeiro item que eu pego disso daqui, eu nem sabia que dropava. Caraca, você não farma aí não, Dark? Caraca, olha isso aqui, ó, minério de lítio, usado para fazer o composto de lítio, né? Beleza? Olha aí, então aqui, galera, a gente vai conseguir muitas recompensas raras. Você vê aqui, fica num cantinho, né? Ó, num cantinho aqui que ninguém te veja. Ó, tu já encontrei um cantinho aqui, ó. Tem vários, né? Você pode ficar aqui, ó, deixa seu barco ali, ó. Se alguém te ver ali, você corre, pula e vai embora. Né, galera? É, entendeu? Fica no cantinho aqui, ó, vamos lá. Cadê o... Vou colocar o nome dele de Dark. Bolinho. Vou colocar o nome dele de cachorro de bolinho, né, galera? Então, olha aí. É, vamos esperar ele carregar mais uma vez aqui pra gente poder pegar. Cadê o bolinho? Vou chamar o cachorro de bolinho, tá, galera? O bolinho, bolinho, bolinho. Ah, considere deixar o likezão. Se você assistiu até aqui, eu tenho certeza que você deve ter curtido o vídeo, né, mano? Então, se você curtiu o vídeo aí, deixa esse like pra fortalecer. Comente aí o que você achou, tá, mano? Se tem mais alguma dúvida, alguma outra coisa que você deseja que eu traga aí para o canal, não hesite em perguntar. Você viu que eu tô gastando pouca energia, né, cara? Então você tem que estar... eu posso até gravar... Eu gravei já, né? Mas eu posso falar só sobre isso num vídeo, né? Olha aí. Então veio 3, tá, galera? É aleatório, né? Tem hora que vai vir itens, ele vai vir bastante desses itens assim, né? Depois a gente vai pegando os mais interessantes aí. Beleza, galera? Caramba, por que não tá desse não? Não pula em cima do barco, não pega, galera. Tem que cair na água, ó. Que coisa de doido. Beleza? Eu vou ficar por aqui. Espero que você tenha curtido. Um grande abraço e fui! Valeu, galera! Sucesso! Eita, nós! Sucesso demais!